E aí galera, beleza? Aqui tá falando que é Velho, fazendo mais vídeo pra vocês. Rapaziada, um vídeo muito rápido aqui. Mano, vocês já viram pelo título aí, o estilo secreto do Mecha, velho. Sim, se liga, rapaziada. Isso aqui não é um estilo secreto, tá ligado? Muitas aspas aí. Se liga, rapaziada. Se vocês virem aqui na picareta, tem que equipar a skin dele, beleza? Você tem que equipar a skin, se você tiver a skin do clube. Aí que foi dado hoje, né? De junho, beleza? Você vai vir aqui, tá? Você vai precisar ter essa picareta aqui do Armando Metralha. E se liga quando a gente clica. Olha isso, rapaziada. Olha isso aqui, rapaziada. Do estilo secreto. Claro, isso aqui é um bug que provavelmente, né, tá acontecendo agora com essa skin. Provavelmente a Epic vai corrigir depois, não sei. Ligado? Mas é isso aí, rapaziada. Se você tiver essa picareta aqui, ó, soco é serrilhado, beleza? Do Armando Metralha, de passe de batalha aqui, tá? E olha só, é somente o estilo normal, tá? Os outros. Não, agora todos estão com bugado, beleza? Antes era só esse aqui que tava bugado, agora todos estão bugados, tá vendo? É só com essa picareta aqui, cara. O resto, como vocês podem ver aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, o resto fica normal, o peitoral do boneco. Agora, quando você usa essa aqui, aparece o coração do boneco. Dá pra ver, cara. E ó, você equipa aqui. E no lobby tá normal, tá ligado? Só que quando você equipa com a picareta, fica bugado, beleza? Rapaziada, isso aqui funciona em jogo, tá? Dá pra pessoa ver. Muito engraçado. É isso aí, rapaziada. Valeu e fui.